centroavante que aos poucos vai se adaptando à nova casa. Corinthians em fase de remontagem e que buscou na Série B mais uma alternativa para o elenco. Gustavo despontou na Copa São Paulo 2014 pelo Taboão da Serra e menos de 3 anos depois, apresentado no atual campeão brasileiro. Recebe a camisa 9, uma camisa que tem história no clube. Um sonho se realizando, fico muito feliz em poder vestir essa 9 que foi de grandes jogadores como Ronaldo, que eu sou muito fã, que é meu ídolo hoje e espero trazer muita felicidade para a Fiel e para o Corinthians. Meus companheiros vêm conversando comigo, me passando tranquilidade, a comissão técnica, a diretoria, para me ter calma, que na hora certa as coisas vão acontecer. E eu tô muito focado, determinado, e sei muito o que eu tenho que fazer aqui no Corinthians para ajudar eles. Com 22 anos, Gustavo chega com status de goleador. Estava no Criciúma e era um dos artilheiros da Série B com 11 gols. Quanto às suas características, o reforço garante que tem tudo que a Fiel gosta no jogador. Eu sou um jogador muito guerreiro, gosto muito de lutar. E o que não vai faltar para mim aqui é a vontade e a raça, do jeito que a Fiel gosta. E se Deus quiser, Gustavo e o Corinthians tem tudo para dar certo. No gramado, treino em campo reduzido, boa movimentação, gol. Chuteira verde, opa, isso a Fiel não gosta. Poxa, aí você me complica, né? Mas perguntei pro Ropira ali, ele falou que não tinha nada a ver treinar. E eu optei porque era que tava mais macio, mas aqui não se usa verde, era amarela fluorescente. Igual de outros atletas também. Explicado, diretor. Num clima mais descontraído, agora com um sorriso no rosto, centroavante que já estará à disposição para o jogo de quinta-feira contra o Sport em casa. Que não faz questão de usar o apelido de Adebayor, que veio no início da carreira. Quero ser chamado por Gustavo, quero fazer meu nome aqui e vamos que vamos.